Então, no diálogo, o pastor aí não resolve nada. Mandou os parceiros dele me segurar pra dar um tapa na minha cara. Tá tirando esse maluco, agora vem na favela cobrar? Rapaziada, acompanha aí, ó. Olha o tanto de sequência de número baixo. Vou jogar na alta. Vou investir 500 pra ganhar 500, certo? Eu investi 1000, pra falar a verdade. Aí vai dar 1500 de lucro, se der a minha estratégia aí, certo? Os caras estão andando de patins e o buzeira tá aqui jogando. Se der, eu vou usar pra andar de patins pra caramba, que eu vou roletar essa cidade. Deixa eu fazer aqui, eu vou focar aqui, certo? Vamos ver o que vai dar aí. Que é ao vivo, rapaziada. Deu número alto, 29. Ai, calica, acertei. Olha o saldo. 163, tô recuperando, hein? Rapaziada, eu recebi mais de 10 mil mensagens do pessoal pedindo as vagas na promoção, certo? Eu vou soltar nos próximos stories. Pega rápido. Ontem eu não soltei. Vou soltar hoje. Aproveita que nós estamos em Londres e nós estamos dando essa promoção aí de 1000 por 197. Então corre lá, hein? As ideias aqui é outra, João. Alô, parceiro. Pisa no freio. Tá de milhão? Até então que chegou em nós, é que você apedrejou o carro do servo da igreja, parceiro. E nós tá aqui pra conduzir da melhor forma e criar um entendimento em cima disso. Certo, parceiro? Olha, esse rapaz aí, ele tentou me agredir. Eu sou trabalhador, pai de família. Eu só tava tentando fazer justiça, pois ele vem roubando as bicicletas dos servos de Cristo na igreja. Olha, rapaz, eu deixei você ir. Eu poderia ter chamado a polícia. Chama a polícia, Daniel. Foi, Daniel? Não se fala isso aqui, não. Polícia, mano. Você é louco? Aí, venho. Tá de palhaçada com nós, rapaz? Você tá nas ideias de crime, citando a polícia, vagabundo. Você acha que nós tá de volume aqui na caminhada, xará? Qual que é o entendimento que a gente tem perante isso? É um quadrado, tá, esse cara errado, aqui. Aí, pastorzinho. Aqui a gente não dá tapa na cara de outro homem, não, irmão. É crime de honra, tu. Peraí. Que história é essa de tapa na cara? Você bateu nele? Bati, sim. E ele, te bateu? Não. Foi assim que a igreja te ensinou? Tá certo nos mandamentos, é isso? Benedito, essa briga atrapalha a quebrada e atrapalha a igreja. Não ajuda ninguém. Fora que a gente se perde no que é certo e no que é errado. É certo roubar? A gente sabe que não é. É certo fazer justiça com as próprias mãos? A gente também sabe que não. Mas tá ligado que nós aqui é união, pô. Ninguém corre com nós não, irmão. É nós por nós mesmo. Só que ele não roubou uma bicicleta, não. Ele roubou várias bicicletas dos irmãos. Mas peraí.